olha o chute de longe. O goleiro bateu roupa, largou a bola, olha o gol, olha o gol. Gol do Atlético Mineiro. Tempo do gol, 44 minutos de futebol. Gabriel, no primeiro tempo. O gol é seu, Gabriel. O goleiro largou este chute de fora da área e o Gabriel foi dividir a bola com o goleiro, levou vantagem o Gabriel, o goleiro não deu sorte e o Gabriel rolou para o fundo da meta da equipe sergipana. Vai buscar.